Olá, meus cheirosos, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vim fazer mais uma resenha de perfumes e similares. E dessa vez é de um perfume que eu nunca tinha achado um contratipo dele, nenhuma inspiração. E eu adoro esse perfume. E é uma loja nova, gente, parceira do canal, que é a loja da Isabela Barcelos. Gente, olha essa embalagem. Sério, é muito, muito fofa. Eu amei. Só pela embalagem eu já amei. Aí, ela me mandou este daqui, né? Que é o contratipo do Tommy Girl. E, gente, ontem... Ai, eu adoro. Olha, tá vendo? Vocês me julgam, falam que eu gosto só de perfume super doce. Mas, gente, o Tommy Girl é um perfume que eu sempre amei. E ele é um perfume super floralzinho, super básico. E o que eu gosto dele é que ele é um perfume básico, mas ele é um perfume chique, sabe? É uma delícia usar esse perfume no verão, gente. E bom, vamos primeiramente para as notas dele, né? As notas de topo são de cassis, camélia, tangerina e flor de macieira. As notas de coração são madressilva, lírio, violeta, hortelã, toranja, limão verdadeiro e rosa. E as notas de fundo são magnólia, couro, sândalo, jasmim e cedro. Bom, gente, quando eu espirro ele assim, a primeira coisa que eu sinto é essa nota de cassis. E assim, na minha pele, ele passa essa nota de cassis e vai ficando esse cassis misturado com essa nota de rosa, sabe? Ele fica com bastante cheiro de rosa mesmo em mim. E o que eu amei foi que ele fixou muito, muito, mas muito mesmo em mim. E é o que eu sempre reclamo pra vocês, né? Que eu falo que eu não uso muito perfume floralzinho, essas coisas. Por quê? Porque a minha pele não tem uma fixação muito boa. E como perfumes florais costumam ser um pouco mais fracos, eles já somem totalmente da minha pele, tipo, muito rápido. E esse daqui, que eu gosto do Tommy Girl, eu já tive o Tommy Girl. E o que eu sempre gostei dele, e eu acho que talvez seja a nota de couro, ele segura mais na minha pele, sabe? Olha, os perfumes florais que eu tenho que seguram na minha pele são o Mixed Emotions, que é aquele perfume que é a inspiração do Dior, do J'adore, da Dior. O Anais Anais, da... Ai, meu Deus, da Cacharel. O Tommy Girl agora, que recebi. Gente, muito bom, muito igual mesmo. E eu fiquei muito impressionada, principalmente com essa coisa da fixação. Porque eu tenho pouquíssimos florais e isso é uma coisa que me entristece, porque eu gosto de perfume floral. Aí eu também tenho um da Jennifer Lopez, que ele é bem floralzinho, que eu esqueci o nome dele. Ai, gente, uma delícia. E o Lola, do Marc Jacobs. Lola é um perfume muito floral, muito forte, e eu preciso fazer resenha pra vocês aqui no canal. Gente, muito bom mesmo. Ontem, eu recebi isso daqui ontem, gente, já espirrei. Aliás, não só eu e minha mãe, a gente espirrou uma na outra, ficou as duas, a sala ficou cheirando a Tommy Girl. E assim, ele é um perfume muito coringa, sabe? Eu acho que todo mundo gosta desse perfume, porque ele é um perfume fácil de agradar. Não é um perfume, oh meu Deus, o perfume diferente, mas ele é um perfume bem fácil de agradar. Um perfume sutil, mas ao mesmo tempo que não passa despercebido, sabe? Quando alguém passa por você e fala, nossa, que cheiro gostoso. Já aconteceu muito isso comigo quando eu usava o meu Tommy Girl. E eu creio que vai acontecer também com esse, é que eu não saí ainda com ele. Mas sério, gente, igualzinho. E eu adoro perfume com nota de rosa, sabe? Adoro mesmo, eu acho muito gostoso. Eu acho que rosa é minha flor preferida pra perfume. Ai, muito cheiroso, gente. Bom, então, essa daqui foi a resenha. Um monte de gente tava querendo, né? Porque mais contratipos. E, gente, R$60 no site, esse de 50ml. E você usando o cupom IPMARINA, que eu vou deixar aqui pra vocês. E também na descrição do vídeo, junto com os links da loja. Essas coisas que já são de praxe, né? Vocês ganham mais 15% de desconto. Ou seja, gente, muito baratinho. E eu amei essa embalagem, eu sou apaixonada por embalagem. Eu acho que a maioria dos perfumes que eu tenho eu compro mais pela embalagem do que pelo cheiro. E graças a Deus ainda não me decepcionei com nenhum. Olha, gente, é muito bonitinho e tem uma coroa. Eu amo coroas.
Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de qualquer dúvida, qualquer comentário, deixar aqui abaixo nos comentários. Deixar o seu like, se inscrever se você ainda não for inscrito no canal e compartilhar muito, muito esse vídeo para que mais pessoas possam conhecer estes perfumes similares, estes perfumes mais baratinhos, que é o foco aqui do canal. Um super beijo para vocês e até a próxima. Tchau, tchau!